Galera, o lançamento do PlayStation 5 vai ser no final desse ano de 2020, já foi confirmado isso pela Sony, e a gente fica muito ansioso para saber mais informações sobre o console, né? A gente quer saber sobre os recursos, retrocompatibilidade, sobre como que vai funcionar o DualShock 5, os novos jogos e também o visual do console, né? O produto final que a gente vai receber na nossa casa. A gente até teve a CES 2020 e a Sony acabou que revelou só o logo do PlayStation 5, tirou o 4 e botou o 5. Eu acho que todo mundo já esperava isso, trollou todo mundo. E a Sony tá tentando guardar aí como um segredo de estado essas informações da nova geração de consoles, né? Só que galera, na última semana a gente teve muitos vazamentos e rumores sobre o PlayStation 5. Sobre quando eles vão revelar, a data, né, de revelação do console, do visual, dos recursos, do preço. Também teve um vazamento de uma imagem do produto final do visual do console. Então eu vou mostrar tudo para vocês nesse vídeo e a gente vai debater junto, beleza? Então galera, quem fala com vocês é o White. Então eu vou mostrar todas essas informações para vocês e a gente vai discutir junto, tá? Antes de mais nada, se você for novo aqui na Central, eu te convido a se inscrever. A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia e um às 7 da noite. Então se inscreva, ative o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos games e da internet em geral, beleza? Então vamos lá, galera. Vamos começar falando sobre a questão de data de revelação do console. A gente sabe que a gente esperava muito na CES, eles trollaram a gente, mas a gente tem novos vazamentos aqui. E o primeiro diz o seguinte: de acordo com o vazamento, a Sony fará um evento em Nova York no dia 5 de fevereiro para apresentar o design do PlayStation 5, assim como suas especificações, recursos e jogos. E faz total sentido essa data, tá, galera? Porque a Sony, recentemente, ela cancelou a E3, né? A Sony não vai para a E3 2020, que era o local onde a gente esperava que a Sony fosse revelar o console junto com os jogos e tal, mas não vai ser desse jeito. Ela vai pular a E3 de novo. Para anunciar esse console, ela precisa criar um evento próprio agora. E esse evento seria agora dia 5 de fevereiro em Nova York. A mesma coisa aconteceu com o Play 4. A Sony fez um evento próprio para anunciar. Então é muito compreensível ela fazer isso de novo. Outro vazamento que tem muito a ver com isso foi do criador de God of War, velho. Olha só o que ele falou. A revelação do PlayStation 5 está a menos de 4 semanas, explicou o diretor pelo Twitter na última quinta-feira ao responder um usuário na plataforma. A Sony sabe que os jogadores hardcore estão sempre atentos a todas as informações e sabe que a Microsoft domina a conversa no momento. É fácil mudar isso quando eles estão prontos para revelar o console, supondo que a revelação seja boa, completou ele na ocasião. Eu quero dizer que é o pior segredo guardado nos jogos até agora. A revelação será em fevereiro, como eles fizeram com o PlayStation 4, finalizou David. Então, além desses vazamentos falarem data de 5 de fevereiro, a gente também tem o criador de God of War falando que essa revelação sim vai ser em fevereiro e que é o pior segredo da Sony até agora. Que, tipo, eles estão tentando guardar isso, mas todo mundo já sabe praticamente que vai ser em fevereiro, igual eles fizeram com o PlayStation 4. Então, assim, galera, isso aqui é um rumor, é vazamento, mas tudo indica que possa ser em fevereiro mesmo, tá? Então vamos aguardar aí próximas informações da Sony oficialmente. Além disso, eles também falam que nesse evento eles vão mostrar recursos destaques do console, que estão downloads ultra rápidos, controles imersivos, tempo de carregamento quase inexistente, instalação modular de jogos e capacidade de baixar os jogos ou jogá-los na nuvem. Também foi revelado o slogan do PlayStation 5, e o slogan vai ser "It's time to play", é hora de jogar. E também que o console terá um poder de processamento em torno de 10 teraflops, o que já tá bem próximo dos vazamentos anteriores, né? Nos vazamentos anteriores a gente tinha o valor de acho que 9,2 teraflops, então tá muito perto de 10. Talvez seja nessa pegada mesmo. Além disso, os usuários poderão jogar por meio de uma assinatura mensal. O PlayStation Now será ofertado por 3 meses em cada venda de PlayStation 5. O modo de jogo via streaming vai funcionar em PCs, notebooks e dispositivos móveis como smartphones e tablets, desde que o usuário tenha uma conexão de internet compatível. O que é bem interessante isso aqui até pra gente brasileiro. O PlayStation Now não está disponível no Brasil. Então a Sony focando nesse serviço no PlayStation 5 seria bem interessante ela colocar no Brasil também, e deve chegar no Brasil, né? E é interessante que antes falou ali, né, que você teria a capacidade de baixar os jogos ou jogá-los na nuvem. Então a PlayStation Now seria dois em um. Você poderia tanto jogar como streaming, só que no Brasil acho que não seria tão viável, mas teria a opção de baixar, que seria bem interessante como um Xbox Game Pass da vida, né?
E aí a concorrência tá feita, né? Xbox versus PlayStation aí nos serviços de assinatura. Também tem vazamento aqui sobre retrocompatibilidade, que na minha opinião é um dos recursos que a Sony não pode deixar de colocar no console. Se não tiver no PlayStation 5 uma retro, vai ser muita mancada, tá ligado? E o vazamento diz o seguinte, ó: o PlayStation 5 será retrocompatível com os jogos de todos os consoles PlayStation que já foram lançados. No caso do PlayStation 4, tanto os jogos quanto os saves poderão ser transferidos. Cara, isso aqui é uma retro completa, né? Tipo, do Play 1 ao Play 4. E que, na minha opinião, é super interessante, porque isso é dar valor ao consumidor. Todos os jogos que eu comprei no Play 4 eu não quero perder. Também falam sobre o lançamento e preço do console. Segundo o rumor, a pré-venda do PlayStation 5 vai começar após o evento do dia 5, mas o console só vai ser lançado oficialmente, né, mundialmente, em outubro, pelo valor de R$499. O que é um preço já esperado. R$499 eu acho que é o teto assim pro lançamento do console. Se for R$599, R$699 já passaria assim do preço, a galera talvez não compraria. Então, as empresas provavelmente podem deixar R$499 mesmo custando mais para fazer o console, porque a gente sabe que venda de consoles não dá dinheiro para as empresas. Eles acabam tendo prejuízo sempre e eles recuperam depois na venda de software, né, vendendo jogos. Então, provavelmente R$499 é um preço extremamente razoável e tanto o PlayStation 5 como o Xbox Series X devem vir com o mesmo preço para poder competir. E esses não foram os únicos vazamentos, tá, galera? A gente também teve um aqui do visual do console, que na minha opinião, velho, é bem interessante da gente falar. Porque olha só, essa maquete que tava sendo circulada aí pela internet, e esse visual, galera, a gente percebe que é muito parecido com o Play 4. Você tem ali muitas semelhanças, só a base que é bem diferente, ó. Tá vendo que ela é um pouco assimétrica e também tem uns botões a mais na base? Pois é, estão dizendo que esse aqui é o visual final do PlayStation 5, só que também tem gente duvidando sobre isso. Por quê? Por causa de um problema que esse console teria, né? Esse design teria, que é a questão do superaquecimento. Estão falando que esse console, esse visual, não suportaria uma GPU, né, de clock de 2 GHz, que faria o console superaquecer. Então tá todo mundo meio que descartando esse visual aqui como o console final, porque senão o console já viria com problemas, no caso, né? Tanto é que o Xbox Series X, ele vai ser extremamente poderoso, assim como o PlayStation 5, e ele é basicamente uma torre, ele é um gabinete de PC. Por quê? Pra ter uma refrigeração melhor. Então agora a gente vai ter que esperar informações oficiais da Sony pra saber mesmo como que vai ser o console. Então não tem como saber, né, galera, se isso aqui é verdade ou não, a gente fica na dúvida aí. E também, galera, tem dois vazamentos aqui sobre o controle DualShock 5, tá? A primeira informação vazada é que o controle do PlayStation 5 seria compatível com o PlayStation 4 normal e também o PlayStation 4 Pro. Então, uma pessoa que não passar para a próxima geração, por exemplo, poderia comprar um controle novo com as novas funcionalidades, porque ele vai ter ali resposta háptica, estão falando que o controle vai ser melhor, vai ter novas funcionalidades. Então você que quiser ter essa opção de jogar com o controle do PlayStation 5 no PlayStation 4, seria possível. Então esse é o primeiro vazamento que tem sobre o novo controle, que ele seria compatível com versões anteriores. Não se sabe se o controle do Play 4 seria compatível com o Play 5, isso aí a gente não sabe. Mas o do Play 5 no Play 4 a gente tem esse rumor, tá? Além disso, também estão falando sobre a questão de um microfone embutido, velho, que já vem de outros rumores, já vem de uma patente mais antiga, que teria um microfone ali no controle. Sinceramente, até agora eu não sei como que eles vão fazer isso, porque você ter um microfone no controle é uma coisa muito complicada para jogos multiplayer, por exemplo. Se uma pessoa tem muito barulho na casa dela e aquele microfone fica aberto o tempo todo, seria complicado. Então tem que ter uma opção ali de você mutar mais rápido, sem ter que ir nas configurações do console ou do jogo. Eu não sei como eles vão fazer isso, mas é uma coisa que eu tô curioso para saber sobre. Além disso, também estão falando que o controle pode ter botões atrás. Sabe aqueles gatilhos que ficam atrás do controle? Então também é uma outra opção aí que a Sony pode ter colocado nesse novo controle do DualShock 5. Mas enfim, galera, depois de contar tudo isso pra vocês, o que vocês acham? Vocês acham que esses rumores são verdadeiros? Você acha que vai se concretizar? Comenta aí, vamos debater junto nos comentários sobre o PlayStation 5 e seu lançamento e anúncio durante o ano de 2020. Lembrando que se você for novo aqui e curte o nosso conteúdo, não esqueça de se inscrever na Central. A gente posta dois vídeos por dia, um perto do meio-dia e um perto das 7 da noite.
Então se inscreva, ative o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos games e da internet em geral, beleza? Galera, quem falou com vocês foi o White e eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais, fui!